Programa Família Forte, pedindo licença para entrar onde você estiver, trazendo a discussão sobre família. E hoje a gente tem um tema muito legal, muito interessante. Nós vamos falar sobre as dificuldades do início de um casamento. Aí hoje nós estamos aqui com o pastor Henrique César, da Igreja Assembleia de Deus Campo de Campinas, que tem uma vasta experiência com os jovens casais, trabalha com os jovens casais na igreja. Isso mesmo, também já há um ano com essa nova etapa da vida, trabalhando com jovens casais, e já no Ministério da Música já há alguns anos, né? Muito bom estar aqui com vocês, viu? Uma honra. E nós vamos aproveitar, começando, nós vamos aproveitar esse Ministério da Música. Ele tem músicas, né, que já foram lançadas, já estão bombando aí. Eu queria que você começasse deixa eu com a gente. Cantar uma então, que foi gravada, que é conhecida no Brasil inteiro, foi gravada pelo Nana Azevedo. Regravada agora pelo Bispo Macedo e tá tocando aí no Brasil, que é Eu Quero Almas. Eu vou lançar a minha rede ao mar, pra muitas vidas alcançar. Eu quero almas, eu tenho sangue de adorador. Eu ouço a voz do meu Senhor e Ele pede almas. Essa é uma canção que eu gosto muito. Pastor, nesse trabalho, nosso programa é sempre focado na discussão de problema de família e a gente quer ser muito prático. Certo. Você está trabalhando com isso. O que mais tem ocupado o seu tempo? Quais são os maiores problemas que um casamento no início tem, pastor? Foi criado... O nosso pastor viu uma necessidade de cuidar desses jovens casais. Uhum. Ele viu uma necessidade por quê? Jovem, quando é jovem, está nos jovens, envolvido com as coisas da juventude, os departamentos de jovens da igreja, enfim. Casou, continua sendo jovem, e aí nós tínhamos uma cultura da Assembleia de Deus, casou aqui jovem, vamos para os varões. Outra cabeça, outro universo, né? E aí ficava essa lacuna, não queriam ir para os varões, não queriam ficar nos jovens porque estavam casados. E aí o pastor teve uma ideia de criar um projeto chamado Projeto Crescer, porque a gente precisa crescer, amadurecer. E nos confiou isso há um ano, eu e minha esposa Priscila. Mas assim, foi muito interessante porque o primeiro ano de casado de qualquer um é tenso. São duas famílias, duas culturas que vão para dentro de uma casa. E aí? Então acho que o mais interessante que chega pra gente, discussões, são essas coisas que são meninices bobas, que com o tempo a gente vê, não valoriza mais, né? Sim, é. Dá um exemplo dessas meninices, né, que você falou aí. Por exemplo, eu vou falar de mim. Eu sou tenho dois irmãos e três homens na nossa casa. A minha mãe, aquela mãe protetora, né? E aí você tava no sofá, mãe, traz água. A mãe levava água no sofá, às vezes põe comida no prato. Acostumado com essas manhas de mãe. E aí chego. Outra coisa... mania de toalha molhada na cama, são besteiras de um casamento que aí a sua esposa não gosta. Que uma diferente. Chinela fora do lugar, por exemplo, ela tem uma mania de abrir gaveta e não fecha a gaveta. No início isso me matava, meu Deus, fecha essa gaveta. Aí quando nasceu o Azaf, menino batendo cabeça em gaveta, e não fecha. O que eu fiz? Gente, custa pra mim ir lá e fechar? Então são detalhes que você vai amadurecendo. E é coisa tão pequena que se você não vigiar, não tomar cuidado, isso gera um problema tão grande, vira uma coisa tão grande, uma coisa simples, pode chegar até um fim de um casamento. Então, eu acho assim que a gente precisa crescer e amadurecer com essas pequenas coisas. O diabo, ele usa coisas tão pequenas para destruir a família, né? Eu vejo assim, a gente tem que ter um foco, então, no que é o casamento, que não é a casa arrumada, que não é os meus desejos satisfeitos, mas é o quê? A nossa conexão, o que seria, né, o objetivo? Uma conexão, uma renúncia, entender o limite do próximo. Uhum. Olha, isso é muito importante, entender o limite do próximo. Respeitar o limite. Essa questão que você colocou, Henrique César, sobre a percepção do outro, talvez uma das coisas mais difíceis do início do casamento, é porque quando a gente namora, por mais próximo que a gente esteja, a gente não conhece algumas rabugices, algumas questões assim, muito pessoais, né? E exatamente. Quando você passa a morar no mesmo lugar, essas coisas, elas afloram. Afloram, é verdade. E é como você falou, é um detalhe que faz você ficar com raiva, que se você der bobeira, perde o dia. Perde o dia. Uhum. E eu acho uma coisa também que tem muito no início do casamento, eu falo por experiência própria, às vezes briguinhas, picuinhas, né? E você estender isso, né? Não resolver esse problema.
eu tinha um negócio no início do meu casamento assim, que eu queria conversar, eu queria dialogar, vamos resolver, vamos parar aqui e resolver. E às vezes a outra pessoa não gosta muito de conversar. E o que eu aprendi? O que nós aprendemos? É não valorizar. Não precisa conversar para resolver. Esquece, deixa para lá, recomeça como se nada aconteceu. Hoje em dia eu fico vendo, às vezes eu converso com minha esposa, a gente olha, nós paramos de brigar, né? Mas não é que parou, é porque a gente não valoriza. Começou a priorizar as coisas que são realmente importantes. E outra coisa, temos duas crianças dentro de casa, né? Então a postura precisa ser mudada, né? O meu filho está com 4 anos, ele me assiste o tempo todo. Ele me imita, ele pega o violão, ele ora comigo na hora de dormir. E outro dia teve até uma brincadeira que ele brincou comigo, eu brinquei com ele dentro do carro, que ele tem uma coleguinha que ele fala que é a namorada dele, né? Da escola dele. Eu falei, mas você não pode casar com ela, não. Vocês brigam demais. Eles se amam, mas não pode estar junto. Aí ele olhou para mim assim, papai, mas de vez em quando você briga com a mamãe, você casou com a mamãe. Ali foi Aí você percebeu que realmente você percebeu, você é o espelho ali, né? Então assim, precisa ter cuidado. Com filhos, o cuidado é redobrado. E a maturidade, ela vem naturalmente também, né, pastora? Com certeza. Assim, aí você vai vendo as coisas que são importantes, o que precisa de ser trabalhado. Eu me preocupei a hora que você falou assim, deixa as coisas pra lá e vamos continuar. Só que tem casal que as coisas ficam todas pra trás e nunca é resolvido também, né? O pra lá, eu digo assim, essas coisas que... Na verdade, são as coisas que não são importantes, que você não valorizar já resolve. Assim, aquela coisa que pode, de repente, ficar te machucando ali muitos dias, né? Um problema, aí precisa ser resolvido. E eu achei legal também você perceber o que a outra pessoa sofre. Né? Você falou, eu tenho que saber o que ela quer, eu tenho que perceber as dificuldades que ela passa para que eu não a machuque. Né? Exatamente. Por exemplo, a gente às vezes tinha um desentendimento no início, e ela não gostava de conversar na hora, não, agora não. E eu insistia, não tem. Aí eu aprendi a respeitar o tempo dela. Agora não, depois a gente conversava e resolvia. Né? Cada um de um jeito. Eu sou um cara assim, mais pacato, né? Mais tranquilo, não valorizo, às vezes acontece um probleminha aqui agora, daqui meia hora eu já esqueci, bola pra frente, vambora. E isso não me machuca mais, não me fere. Enfim, mas a outra pessoa às vezes não é assim, né? Se você não conversar, não resolver, fica ali aquela ferida ali, ó. Quer dizer que, pastor Henrique, na verdade, isso aí é a busca do conhecimento do outro, né? Esse início é aquela fase em que eu analiso, percebo, eu fico sempre preocupado em descobrir como que o outro é, o que que o outro pensa, na verdade. Porque o que eu já falei, quando você mora junto, as coisas são diferentes. Então, você não tem como evitar certas circunstâncias. E a gente não pode ser egoísta, né, pastor? A gente precisa... respeitar mesmo. E essa questão de ser egoísta, de pensar que a minha família, né, que trouxe os melhores valores, também traz problema, né? Exatamente. Eu acho que você está falando do problema, assim, é a competição, né? A mulher, não, eu aprendi coisas com os meus pais que eu acho que deve continuar. E o esposo pensa ao contrário, não. O que eu aprendi é que deve continuar. E outra coisa, você que é esposa aí, jovem, às vezes tem mulheres. Que gostam de comparar o marido com o pai. Isso. Porque o meu pai nunca fez isso. Porque o meu pai... É outra história, a gente respeita, mas precisa entender que é você, né? Essa comparação também não é saudável. A comparação não é saudável. Por exemplo, eu tive uma experiência, a gente conversava aqui nos bastidores, que eu me casei e com 1 ano e meio eu fiquei viúvo. Né? Eu ia começar um outro casamento. E Deus é tão extraordinário que na época eu me lembro que eu procurava uma pessoa que tivesse as mesmas características da minha primeira esposa. E Deus me deu uma pessoa 1000% oposta do que era o meu primeiro casamento, né? Então, a gente precisava ter essa maturidade. De repente, uma coisa... de não comparar, né? De não levar as expectativas que você tinha no outro. De não criar esse mínimo. Então, assim, só que Deus me surpreendeu que... Olha... a felicidade plena na minha casa, com os meus filhos, meu sogro, a minha sogra, né? E você por isso que você fala que as histórias têm que ficar algumas coisas para trás e a gente começar outras, senão exatamente. Fica preso nos problemas. Exatamente. E o papel também dos pais no casamento, de ter sabedoria, né? Até para orientar, porque a gente precisa de orientação, né? Eu tenho filho, tenho filha. Eu sei que lá na frente vou precisar orientá-los.
mas com muita sabedoria. Eu aprendo isso muito com o meu sogro, com o pastor e com a pastora. Eles são muito sábios, muito sábios. A minha sogra tem a mesma profissão que você, é psicóloga, ela sabe tratar. Até lá atrás, no início, quando eu tinha problemas de ajuste no início do casamento, a minha sogra, o meu sogro, eles entravam de uma forma muito sábia, sem puxar para um lado ou para outro, com muita sabedoria. Sem dividir, né, sem pastor? Dividir. Exatamente. Isso ajudou demais a gente. Pastor, nós vamos ter agora um momento de intervalo, então a gente vai continuar falando sobre isso. Esse último toque aí que o senhor deu é perfeito, esse problema da interferência dos pais. Vamos continuar explorando e daqui a pouco a gente retorna. Programa Família Forte, querendo fazer você pensar sobre a sua família. Magalu Bolsas, você encontra uma grande variedade de bolsas, cintos, carteiras femininas e masculinas das marcas mais famosas. Os melhores preços e qualidade garantida. Na Galeria do Extra Hipermercado, Avenida Portugal, Setor Marista, 3095-7981 e 98281-0029, www.magalubolsas.com.br. E siga Magalu Bolsas e Acessórios nas redes sociais, Facebook e Instagram. Voltando agora, continuando a falar sobre o jovem casal. E aí nós estamos aqui com o pastor Henrique César e no final do outro bloco nós estamos falando sobre a família de origem. E eu quero continuar essa questão, que eu acho que é uma questão que traz muito problema, né, no casamento, principalmente no início do casamento. Você tem experiência sobre isso? A gente falava tanto da parte da gente de comparar o esposo com o sogro, com o pai, ou a esposa com a mãe, aquela comparação que de repente pode trazer problemas, e a interferência, tanto dos pais, né, ela é importante, mas ela tem que ter uma sabedoria. Eu tenho experiência própria de a minha sogra, muita sabedoria, ela nunca conversou assim com os dois, quando tinha problema, sempre conversava com um, depois chamava o outro, e aí trazia a solução, né? Sem interferir, sem valorizar nenhum nem outro, né? Isso, então, é, acho que é importante, porque eu tenho experiência de amigos que se separaram por causa de coisa tão banal. E uma interferência, de repente, da sogra, do sogro, porque o homem, ele tem uma natureza, ele casou, ele é do homem. Ah, eu preciso ser respeitado dentro da minha casa, eu preciso ser o homem, eu preciso ser o macho aqui. Aquela coisa do homem, né? E às vezes uma interferência do sogro ou da sogra. Ou dos pais da gente mesmo. Os pais, né, dele mesmo. É, que entra ali e isso começa a interferir ali, isso gera problema. Uhum. Né? E eu já vi casais se separarem por causa de coisa pequena, coisa banal. A gente pode entender assim, os pais têm algumas expectativas, né, para com os filhos. Talvez onde vai morar, o que vai fazer. E eles querem o pelo bem, eles querem interferir e ajudar. Mas isso pode trazer muito problema, né? É, eu tenho um casal que eu ajudo, uma pessoa que eu ajudo, é o seguinte. Ele não consegue, ele ter filho agora, há um ano. A sogra veio e tá para ajudar. A intenção dela é ajudar, ela tá ajudando mesmo, porque ele trabalha fora, a esposa trabalha fora e ela tá ali. Mas tira algum espaço, que isso, a gente se preocupa com isso. Eu tava conversando com o PT. Não permite crescer o relacionamento dos dois. Não crescer. Dos três agora. Né? Agora dos três. O crescimento, o amadurecimento. A presença excessiva que você fala, pastor? É, praticamente ela tá morando há um ano na casa, né? Uhum. Mas assim, a intenção dela é a melhor possível. Ela está ajudando demais. Não precisa ter o casal que está ali, precisa ter sabedoria para administrar isso, né? Entender que é um tempo. Mas pode gerar um problema, porque reclamações já teve. Eu perdi isso com a minha esposa, porque o filho também tira a esposa do esposo um pouco. E o marido precisa entender isso também. Que é o momento dele, é o momento da mãe. Né? Eu tive duas experiências que a gente percebe que o filho toma um pouco. Você fala que você tem dois filhos. Tem, né, dois filhos. Então a gente percebe, a mãe é muito, muito voltada pro filho. Eu tenho um filho de 4 anos, que já não é tão dependente mais, que já tá mais comigo,
mas tem uma bebezinha de 1 ano e 2 meses, que é 100% ligada na mãe. E às vezes acontece de você ter que esperar ela dormir na cama para depois carregar e ir pro berço. Então ela tira um espaço que era seu, tira um momento que era seu, e você precisa ter sabedoria para administrar isso, entender que é um tempo, né? E uma das coisas que também, pastor, traz muita insegurança para a mulher, né? Aí entra o aspecto do homem, a percepção do homem, quando ela, principalmente essa competição que é natural, que existe entre nora e sogra, porque na verdade elas estão querendo agradar ao homem, né? Quer dizer, a mãe agradar o filho e a esposa agradar ao marido. E essa competição, ela tem certo momento que ela é muito complicada, porque se a esposa não sentir segurança no marido, e que ele consegue colocar o limite, e que ele aceita a ajuda da mãe, mas que essa ajuda tem que se dar dentro de um limite muito claro, isso traz muita insegurança para a mulher, né? Ela se sente muito refém e se sente alguém desvalorizado. Exato. E não há nada pior do que isso. É verdade. Tem que ter esse cuidado também, pastor. Meus pais moram fora, né? Vem muito pouco aqui e tal, mas graças a Deus a minha esposa tem um relacionamento muito bom com os meus pais, e eu tenho o meu sogro e a minha sogra como pais também, né? Então, graças a Deus, o período nosso de adaptação, nós fomos muito, muito ajudados, assim, de uma forma muito sábia, muito positiva, que nos trouxe crescimento. Essa importância de ter um apoio, né? Que você está falando, casais terem apoio de pastores, de pessoas. O pastor, né? A gente está falando de pai, mas que o pastor também tem que entender até onde ele pode ir, né? Uhum. Porque o que eu já vi de discussão de casal... Não, eu já vi discussão de casal. Ah, porque aí a esposa fala, porque o pastor falou, você está errado, porque o pastor falou que isso é errado. E aí começa... Quer dizer, aí você fala, pastor Henrique, que nós, no papel de pastores, nós temos que ter muito cuidado também. Muito cuidado. De não colocar absolutos. A gente já trabalhou muito com família, então tem aquele papo tipo, é errado ter conta conjunta, não, pode ter, quer dizer, são questões que são meramente acordo entre os dois, não é errado ter conta conjunta, nem é certo, não é isso. Depende, né? Isso aí depende da característica do casal, aí as pessoas vêm com aqueles preconceitos, não, ó, casou, só pode ter conta conjunta, eu falei, onde é que está escrito isso? Não, né? Não existe. Quer dizer, é claro que tem que haver uma visão de o dinheiro dos dois, mas aí começam as discussões muito bobas, né, de situações que... Por exemplo, eu tenho uma experiência que eu, no início do meu casamento, aquele início mais complicado, eu fui me endividando aqui, ali, e escondendo da esposa. Não vou levar esse tipo de preocupação para ela. Me organizando, pagando, mas até que um dia eu não suportei a pressão, cheguei e falei, olha, senta aqui, porque a esposa quer viajar final de ano, quer isso, quer aquilo, e é um direito. Eu tirei a minha esposa de uma casa que ela tinha tudo. Eu não podia deixar faltar para ela. A gente que vai casar, você que está namorando, tem que ter essa consciência, né? O que você vai proporcionar, né? Ela isso quer... Isso é muito importante, porque o que o marido tomar decisão ali é o que a família vai viver, né? Exatamente. E aí, numa dificuldade, cheguei e sentei com a minha esposa. Ela falou assim, deixa eu cuidar das suas finanças, se me autoriza. Porque a minha esposa é muito segura, muito boa para administrar, muito organizada ao extremo. Muito caxias. E eu falei, tá aqui minha conta, tá meu cartão, tá assim, assim. Em um ano eu resolvi meu problema. Ai, que legal. É importante estar descobrindo quem tem mais capacidade, habilidade. Pastor, naquela olha área. Só que olha, coisa que legal que o senhor está colocando para o nosso telespectador. Quer dizer, alguns homens acham que é uma vergonha, uma ofensa, né? Então, aprenderam que a mulher não pode mexer com finança. Aí eu pergunto também, onde é que isso está escrito, né? Eu e a Lívia, na realidade, eu não sei nada da nossa conta. Ela administra a conta. O que eu decido, o que nós decidimos, na verdade, é como que nós vamos fazer, o que que nós vamos gastar. Mas, na verdade, eu não gosto dessa parte. Você fala para mim, Luiz, você gosta de ficar em banco? A Lívia tem planilhas imensas. Ontem ela também é empresária, ela descobriu um pagamento antecipado de duas parcelas. Quer dizer, ela tem uma organização tão forte que ela conseguiu ontem descobrir o que eles estavam cobrando antecipado. Quer dizer, é legal, e né? E por que não, né, a esposa auxiliar o marido nessa área também, né? Eu acho que é uma dificuldade muito grande, que isso pode vir das nossas famílias de origem, os valores que eles trazem. A mulher não dá conta de fazer isso, não, o homem não pode. Então essas coisas precisam de ser quebradas. Né? Eu, graças a Deus, eu sou tranquilo nessa área. Eu acho que a esposa tem que estar atenta ao que está acontecendo. Ela não pode ser... enganada, não sei se é essa palavra que tu usa, não pode deixar ela fora. Escondida. Também, mas outra coisa, pastor Henrique César, tem mulheres que fazem coisas escondidas também,
do marido, tem esse outro lado também. É a questão, por exemplo, na nossa casa, a nossa conta é conjunta, eu tenho uma conta e tenho uma conta conjunta com ela. Uma conta que eu, as minhas coisas são debitadas ali, contas fixas do mês, essa, eu uso por essa conta. Viagens, outras coisas, compras, é uma conta que a gente tem em conjunto que ela administra. Ela que cuida mesmo da casa, ela que sabe o que está faltando na geladeira, ela que sabe o que falta, ela que administra e compra. A gente resolve as coisas. Por exemplo, celular. Meu celular tem senha, mas ela sabe a senha. Eu sei a senha do celular dela. Mas eu nunca vi a minha esposa pegar meu celular para mexer. É, mas isso é sinal, pastor, de confiança, né? Na verdade, quando não há transparência, isso é muito legal, né? É você ter a confiança de que o outro... Agora, imagina se eu tenho a senha e não passo para ela. Tem casal que tem esse problema. Eu já foi pessoas conversar comigo. Por quê? Porque ela não... Por quê? Que rolo que tem? Aí a pessoa, eu não tenho nada, eu só quero que ela confie em mim. Aí a pessoa se sente ofendida porque o outro não está confiando e a outra se sente ofendida porque o outro não deixa. Tudo isso a gente tem que saber a história de cada um. Eu sempre falo para o Luiz, ó, Luiz, eu tenho os meus medos, eu quero te falar todos para você saber como que você vai agir comigo. Então quando ele conhece os meus medos, ele sabe o que pode fazer para me ajudar ou então as minhas falta de controle, né? Se eu gasto muito, ele vai me ajudar. Então, um tem que estar levando para o outro. A transparência é fundamental. Agora, isso tudo no início do casamento, e que é o problema, né? Que é a hora de começar a se conhecer, trocar as verdades, né? Colocar na mesa, né? Bem, nós vamos ter agora um momento de intervalo, né? Daqui a pouco a gente retorna com mais um bloco com o pastor Henrique César. Magalu Bolsas, você encontra uma grande variedade de bolsas, cintos, carteiras femininas e masculinas das marcas mais famosas. Os melhores preços e qualidade garantida. Na Galeria do Extra Hipermercado, Avenida Portugal, Setor Marista, 3957981 e 98281-0029, www.magalubolsas.com.br. E siga Magalu Bolsas e Acessórios nas redes sociais, Facebook e Instagram. Programa Família Forte de volta, trazendo para você uma discussão sobre as dificuldades do casamento, do início do casamento. E hoje nós estamos aqui com o pastor Henrique César, uma bênção, um homem de Deus que trabalha nessa área, o Ministério Assembleia de Deus de Campinas, né? Então a gente está batendo aquele papo. E eu queria perguntar para ele, pastor, e para a gente manter acesa a chama, né? Porque quando a gente namora, a gente faz tudo. E depois? Não pode parar, né? Eu me lembro que todas as vezes que eu ia encontrar com a minha esposa, na época namorada, eu sempre levava um bombom, uma coisinha, sempre tinha algo, né? E aí, depois que casou, parece que eu fui deixando isso de lado, né? Um dia ela reclamou, falou, ai, cadê? Legal, aquele Henrique do namoro, aquele Henrique que fazia música, aquele Henrique que fazia serenata, cadê? Aí eu captei a mensagem e eu acho que é a conquista diária, né? Acho que não pode parar o romantismo. Mulher, e a mulher também tem que continuar conquistando, né? Exatamente. Se arrumando e querendo estar saindo, conversar, porque vai indo, cada um fica para um lado, vamos cuidar dos filhos, vamos cuidar das nossas finanças. Eu acho que não pode perder a vaidade, né? De se cuidar um para o outro, né? Aquilo que é interessante esse aspecto, assim, de que a gente descobre que a gente não pode acomodar, a gente não pode fazer do casamento uma rotina num aspecto ruim. Mas a rotina tem que ser alguma coisa muito boa, né? Exatamente. Muito legal. Eu gosto de gostar da Lívia, né? Eu acho legal isso. Eu acho legal a gente manter o bom humor, né? Hoje, assim, hoje eu estava alegre, não sei nem porquê. Eu cheguei, falei, meu bem, você está bonito e tal. E essas coisas, eu tenho certeza que venha da presença de Deus. Exatamente. E aí uma das coisas, pastor Henrique César, que eu queria trazer para o nosso telespectador é uma clara afirmação, o amor só tem uma origem, é Deus. Amém. E sem Deus não tem jeito. O senhor falando, eu todos os dias eu oro, eu falo, Senhor, renova. Isso. Renova o meu sentimento, renova o meu amor pela minha família, pela minha esposa, né? Cuida da minha família. E a minha esposa, e você que é esposa, cuida do seu marido também. Uhum. Eu fico brincando com a minha esposa, eu casei com uma nutricionista, né? Ah. Eu pesava 96 quilos quando eu comecei a namorar com ela, né?
E eu falei, ah, você acreditou, Deus fez a obra. Hoje eu tô com 75 quilos, ela cuida de mim, da minha alimentação, das minhas coisas. E pra ela, né? Tô me cuidando pra ela, ela se cuida também. Tem esse carinho, esse cuidado no clube. É muito cuidar importante. É muito importante em todas as áreas. Nós precisamos disso. O amor é escolher cuidar do outro. Exatamente, né? A palavra é essa. Não vou só me amar, escolher amar. Essa frase é muito importante. O amor é uma decisão, né? Eu construo o amor conscientemente. É uma decisão absolutamente consciente. E quando eu decido amar, Deus ele preenche, né? Eu, como se eu abrisse a minha vida para aquilo que Deus vai fazer. Por isso que as pessoas falam, ah, mas o amor vem com o tempo. É porque a pessoa decidiu, casei, vou amar, respeitar, e o amor só vai aumentando. E o amor vai amadurecendo também, né? Porque o namoro é aquela paixão, né? Aquela coisa. Aí depois vem um amor tão diferente, que né? É muito gostoso. Um amor maduro, assim, do cuidado, de valorizar a família. Eu tava chegando de viagem mesmo. À noite, ontem comentando com os meninos, o prazer que eu tenho agora é de chegar em casa, dar um beijo na minha esposa e ir no quarto dos meninos, ver os meninos. Eu acho que assim, não tem coisa mais prazerosa do que isso, não. E é legal também a gente pensar, né? Você está com 6 anos de casado, seis né? 6 anos. Eu e a Lívia, nós estamos com 30 anos, né? E os nossos filhos já, nós temos 3 filhos e 2 já saíram. Quer dizer, a gente vai descobrindo que a nossa vida são nós dois. E que nós vamos ficar... Nós começamos a vida sozinhos e vamos ficar. Mas eu queria aproveitar o momento que a gente está aqui com o pastor Henrique César e pedir, né, que coloque para nós aí uma oportunidade também de ouvirmos você. Né? Vamos cantar uma música que eu lancei agora há uma semana atrás, que se chama Pra Te Adorar. E dessa forma nós estamos encerrando o programa Família Forte. Larararara. La ra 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 ra, la ra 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 ra, la ra ra ra. Quero voltar onde tudo começou. Eu era só dele, ele o meu senhor. Eu quero voltar ao primeiro amor. Nas madrugadas ouvir tua voz. Pra mim não tinha ninguém, o mundo era só nós. E o Espírito Santo intercedendo minha adoração. As minhas mãos eu vou levantar pra te adorar, pra te adorar. Vida eu vou consagrar pra te adorar.